igreja. Eu disse até quando, antes de nós mudarmos de lá para cá, irmão, eu disse, se for o caso, se nós formos ver que às vezes nós vamos esfriar, mas vá sair daqui e voltar para lá de novo, porque lá nós vimos o povo tendo liberdade de levantar a mão dando glória, outros diziam aleluia, outros falavam em línguas estranhas, outros até faziam um aviãozinho na igreja e até cá. Hoje a gente vem para o culto, irmão, e vê que parece que perdemos a liberdade, perdemos o desejo de adorar ao Senhor nesta noite, irmão. Se o adversário roubou esta liberdade, o jubileu de Deus chegou, e nós vamos ser e ter tempo de liberdade para adorar ao nome de Jesus. Cutuca o irmão que está com cara feia, de irmão, desmancha a cara e dá glória, irmão. Você é livre para adorar ao nome de Jesus. Há lugares por aí, irmão, que eles dariam tudo, rocha, para poder levantar as mãos para adorar ao nome de Jesus. Estar num culto como esse, de portas abertas, esperando para participar do corpo e do sangue do Senhor, mas não pode. Estão escondidos debaixo da terra, outros em cavernas, com medo de adorar a Deus, porque não pode, não tem a liberdade por causa do país comunista. Mas nós temos liberdade. E às vezes viemos para o culto, irmão, e dizemos, não, para adorar a Deus, a palavra precisa mexer com meu ego. Olha, para adorar a Deus, o louvor tem que vir lá do fundo da alma e mexer com o meu ego. Irmão, para adorar a Deus basta estar vivo. A Bíblia diz que o Senhor é o Deus dos vivos e não dos mortos. O morto, irmão, você pode colocar a roupa que for, o terno mais caro, colocar o perfume mais caro, irmã Nadir, as flores mais caras, não vai adiantar nada, vai continuar sendo morto, irmão. Mas se você vir para a igreja, pode vir de chinelinho de Deus havaiana, mas você estiver vivo, você está adorando ao nome bendito de Jesus de Nazaré. Só não pode adorar a Deus aquele que está escravo, aquele que está aprisionado. Esse não tem como adorar a Deus. Mas se você não está escravizado, irmão, e também sabe que está livre, experimenta nesta noite por um minuto adorar ao nome de Jesus de Nazaré. Deus deu o único filho que ele tinha pela minha vida e a sua vida aqui nesta noite, não para que você ficasse de boca fechada. Vamos fazer um minutinho. Aí no mundo, quando alguém morre, irmão, alguém importante morre, nós fazemos, se fazem um minuto de silêncio. Não é assim, Cícero? Um minuto de silêncio. Aqui Jesus morreu, mas ressuscitou a irmã Santina e está vivo. E ele deixou bem claro na Bíblia: não haja silêncio em vós. Então eu quero convidar você a fechar os teus olhos um minuto. Não conversar, não passar em mensaginha de MSN dentro da igreja no celular. Desliga o celular, fecha os olhos, fecha, fecha, só um minutinho. Fecha, irmão, fecha. Fecha, por favor, fecha. Se você acha que o Senhor merece ouvir a adoração dos teus lábios, você vai adorar. Se você acha que ele não merece, que ele não fez nada por você, fique mudo mesmo. Mas se ele fez alguma coisa, irmão, experimenta fazer um minutinho de barulho para o Senhor. Experimenta adorar a ele por um minuto, irmão. Se você nunca deu um glória a Deus, hoje eu estava conversando com alguém na minha casa, eu disse assim, olha, às vezes eu fico meio preocupado, porque às vezes eu estou vendo que às vezes nós não levantamos mais a mão para glorificar a Jesus. Lá fora o povo faz gol, pula, grita, planta bananeira, chuta o outro, bate no outro, levanta as duas mãos, mas aqui dentro, irmão, é diferente. Aqui Jesus salvou você, estávamos sentenciados à morte, a Bíblia diz, e todos pecaram, estavam destituídos da glória de Deus, mas por onde abundou o pecado, Benazil, superabundou a graça, e a graça, irmãos, é favor imerecido. Eu e você, havia uma dívida e nós fomos levados como escravo, havia uma dívida a ser paga e nós fomos levados cativo, e alguém precisava pagar. E quando Jesus resolve vir à cidade da Galileia, em Nazaré, quando Jesus resolve passar por ali, irmã Cida, e vai carregando nas costas o passaporte que dava liberdade para a minha vida e para a sua vida, estávamos sentenciados a morrer. E a Bíblia diz que agora Jesus vai levando a cruz até o Calvário,
lá no Calvário, irmã Isabel, coloca o meu Jesus e o teu Jesus deitado naquela cruz que não era dele. Pregam sobre as suas mãos um cravo. E não era um preguinho pequenininho, fininho, não, irmão. Atravessa as mãos de Jesus, chega a atravessar o madeiro. Pregam a sua outra mão, esticam ele de ponta a ponta. E pregam a sua outra mão. Pregam os seus dois pés e colocam uma coroa de espinho na sua cabeça. E levantam aquela cruz pesada. E quando levantam a cruz, que ela bate no fundo daquele buraco, o peso do corpo de Jesus faz com que ele ceda um pouco. Os cravos vêm parar no meio do seu pulso. Por causa da minha vida e da sua vida, irmão. Para que hoje eu e você pudéssemos participar do corpo e do sangue de Jesus. E às vezes, irmão, se nós viemos para a igreja tão indiferente no culto de ceia, irmão, conversamos com um do lado, conversamos com o outro, mandamos torpedinho de celular para lá e para cá, e Jesus já está olhando dizendo: ah, se o meu povo pudesse me adorar somente uma noite, lembrando do sacrifício na cruz do Calvário. Oh, irmão, estávamos sentenciados à morte, estávamos condenados à morte, mas quando Jesus é levantado no Calvário, que a cruz bate lá no chão, a Bíblia diz que agora, quando ele sente sede, ensopam uma esponja num vinagre e levam até a boca do meu e do seu Jesus e dão a ele para que ele pudesse tomar. E como se isso não bastasse, atravessa uma lança de um lado para o outro no seu corpo, ao ponto de sair todo o sangue que havia no corpo de Jesus. E a Bíblia nos fala na história que estamos lendo, irmãos, que o povo sabia que quando tocasse a trombeta no meio do arraial, era o tempo, Júnior, que eles estavam sendo libertos. Eu fico imaginando a alegria desse povo. Eu fico imaginando a alegria do pai vendo o filho retornando depois de 50 anos, irmã Sandra, esperando aquele toque daquela trombeta tocar para que eles pudessem ser libertos. Daí eu comecei a entender o sacrifício de Cristo no Calvário. E quando Jesus dá o brado no Calvário, irmão, era a própria trombeta de Deus tocando. Quando ele levanta a sua cabeça, o último suspiro que ele podia dar, o último fôlego de vida, as últimas palavras que ele podia dizer, ele disse: Pai, está consumado, na tua mão eu entrego o meu espírito. E a Bíblia diz que quando ele disse isso, ele espiou, ele morreu. Mas antes dele morrer, disse: Pai, está consumado, o jubileu está pronto, não há mais cativeiro. E a Bíblia diz: e ele levou o cativo consigo, o cativeiro. Não há mais cativeiro para você, irmã, não há mais cativeiro para você, irmão. Ele deu o brado dizendo: está consumado, é tempo de liberdade. O adversário até tenta te oprimir, até tenta te aprisionar, mas nesta noite, todas as vezes que ele olha para o terceiro sábado do mês aqui na Assembleia de Deus de Pirineus, ele vê você colocando a mão no cálice, ele lembra do que Jesus disse na cruz do Calvário, dizendo: o jubileu da Assembleia de Deus de Pirineus chegou, está consumado, é tempo de liberdade. Se isso não te faz adorar a Deus, irmão, não sei mais o que vai fazer. Mas se você pode adorar a ele pela sua liberdade, adore a ele por um minuto. Você que é batizado com o Espírito Santo, fale mistério com Deus. Você que trouxe glória, trouxe aleluia dentro do peito, solta isso para fora, explode nessa noite. É tempo do jubileu de Deus para a tua vida aqui hoje. Quem sabe você diz: pastor, não há mais jeito para mim, está tudo terminado. Eu quero dizer para você que não, o jubileu de Deus chegou, é ano do jubileu de Deus. Pode até ter parecido que passou muito tempo, mas não passou, não. É tempo do Senhor exaltar você nesta terra. Não desanime. Oh, aleluia. Adore a ele pela tua liberdade. Adore a ele porque é tempo de liberdade para você, irmão. Às vezes nós só podemos, só damos glória a Deus se Deus nos der uma bênção muito grande, uma bênção palpável.